Água parada favorece a reprodução do Aedes aegypti, transmissor da dengue. E a única forma de prevenir a doença é acabar com o mosquito, eliminando os criadouros. Trabalho que depende de todos. E atenção, em caso de suspeita da doença, é importante procurar um serviço de saúde. Esta unidade básica de saúde em Guarulhos, São Paulo, tem cerca de 16 mil pacientes cadastrados. Quase 10% dessa população já teve o diagnóstico de dengue confirmado. Nas ruas, dá para encontrar vários locais onde o mosquito pode procriar. E é da picada do Aedes aegypti que a pessoa contrai a doença. Essa dona de casa estava com sinais de dengue. Dor de cabeça, febre e o corpo todo doendo. Muitas crianças também podem contrair a doença. Foi o caso da Kevlin, de 7 anos. Desde janeiro é comum a recepção da UBS ficar assim, lotada. A maioria dos pacientes está com suspeita de dengue ou já foi confirmada com a doença e faz acompanhamento. Até a estrutura da unidade foi adaptada para tentar agilizar o atendimento. Nessa sala é feita a coleta de exames de sangue, a contagem de plaquetas, leucócitos e hematócritos que ajudam a definir os próximos passos no tratamento. E nessa parte de trás da UBS foi instalada essa tenda, onde os pacientes recebem medicamento e soro, promovendo a hidratação e diminuindo as chances de aumentar a gravidade da doença. Não existem medicamentos específicos para combater a doença. O controle da dengue está centrado na erradicação do mosquito, eliminando os possíveis criadouros. Por isso, toda pessoa com suspeita de dengue deve procurar um serviço de saúde, fazer repouso e ingerir bastante líquido. O que o paciente com suspeita de dengue pode fazer? Tomar bastante líquido. Essa é uma medida que salva vidas. É fundamental que ele, inclusive, force a ingestão de água e monitore, inclusive, a cor de sua urina. A urina estando clarinha é sinal que ele está hidratado. Enquanto ele não busca a unidade de saúde, ele deve tomar bastante líquido. Os sintomas da doença costumam aparecer a partir do terceiro dia depois da picada do mosquito. Em muitos casos, o paciente pode ter febre alta, dor de cabeça, perda de apetite e manchas na pele. No caso da dengue hemorrágica, que é a considerada mais grave, o doente também pode apresentar vômitos, pele pálida, fria e úmida e dificuldade de respirar. A dengue é uma doença só, mas que tem 4 vírus que podem determinar no cidadão, ao longo de sua vida, 4 infecções pela doença. Você pode adoecer 4 vezes de dengue. Caso você seja infectado por um determinado vírus, você fica imune para esse vírus a vida inteira, mas sujeito a ter outras 3 infecções. Um dos fatores de risco associado a formas graves da doença é quando você tem uma segunda ou uma terceira infecção pelo vírus da dengue, que pode vir de uma forma mais grave e levar o paciente a ter formas hemorrágicas e formas mais graves da doença.